pessoal, eu sou Miriam Soares, estudante de odontologia da Faculdade Soberana do primeiro período. Sou também administradora de empresas, sou formada em administração com MBA também em gestão de finanças e controladoria. Venho também de outra instituição de odontologia, estava indo para o terceiro período quando eu decidi ser soberana. Então, para muitas pessoas pode ser voltar, mas para mim não é. Para mim é um grande avanço, porque estou investindo no meu futuro, nos meus sonhos. Eu escolhi ser distribuidora de sorrisos. O meu lema é: sou uma mulher que transforma. Então, para transformar vidas, distribuir sorrisos e alcançar os meus sonhos em ser uma dentista de sucesso, eu escolhi ser soberana. Soberana tem uma estrutura incrível, laboratórios incríveis, foi eleita a melhor faculdade de Petrolina. E eu acredito muito que para a gente conseguir algo lá na frente, a gente tem que investir nos meios. E os meios da faculdade Soberana, da estrutura que está aqui em Arapiraca, me fascinaram. Estou hoje no primeiro período, já indo para o segundo, com muita satisfação, com um coração cheio de boas expectativas para o futuro.